Infelizmente, é mais uma história triste entre outras que mancharam, acabam manchando, né, o esporte brasileiro. E essas ações contra a violência envolvendo torcidas de futebol já começaram há muito tempo no Brasil, mas poucos avanços foram obtidos. E sobre esse tema, a gente conversa agora com o jurista e procurador licenciado do Ministério Público de São Paulo, Fernando Capês, que foi responsável, inclusive, por ações como a extinção de torcidas organizadas na década de 90, né, Capês? Bem-vindo mais uma vez ao Jornal Jovem Pan. Boa noite a você. Muito boa noite, Lívia. Muito boa noite a todos que nos acompanham aqui no Jornal Jovem Pan. Agora, Capês. De fato, como você, como você bem colocou, Lívia, entre 1993, que foi o auge da violência, e 1995, houve 22 mortes de torcedores, mas dentro do estádio, ou como aconteceu essa tragédia agora, fora do estádio. Foi então o Ministério Público do Estado de São Paulo iniciou uma ação pioneira que depois ela foi repetida por vários ministérios públicos em todo o país, inclusive agora o Ministério Público faz parte integrante de todo e qualquer projeto de segurança. Nós promovemos um pedido de extinção de torcidas organizadas, ficaram afastadas dos estádios durante 8 anos, assumiram uma série de compromissos, dentre os quais eu vou falar daqui a pouco, o de apontar os torcedores responsáveis por violência e por brigas, e retornaram de forma mais, como diz o nome, organizada, com cadastramento, acompanhamento da polícia. Além disso, agora com os estádios numerados, fica muito mais facilitada a tarefa de identificar os agressores, e a Assembleia Legislativa de São Paulo aprovou, na época eu era presidente da Assembleia, uma lei que obriga as torcidas a ficarem atrás do gol, ou no caso do Allianz Parque, era num cantinho, na diagonal, antes atrás das arquibancadas. Mesmo assim, foi necessário, além de tudo isso que foi feito, uma medida que a gente reconhece antipática, não muito simpática, que atrapalha um pouco a beleza das arquibancadas, mas tem gente que merece e gente que não merece, e essas torcidas não merecem. Então, agora o promotor Paulo Castilho, que está à frente do Ministério Público, que me sucedeu, concordou e foi implantado o sistema torcida única, Lívia. Então, em primeiro lugar, com a torcida única, diminui bastante a possibilidade de violência. Mas torcida única é só entre jogos entre os 4 grandes de São Paulo. Corinthians, Palmeiras, São Paulo e Santos. É necessário, e esse episódio trágico apontou, a rivalidade entre os times do Rio de Janeiro, de Minas Gerais e os times de São Paulo, você vê, tem a máfia azul, mancha azul, máfia azul do Cruzeiro, mancha verde, mancha alviverde do Palmeiras. E assim, tem então esses nomes de torcida se copiam muito. É necessário, a meu ver, que a CBF, diante disso, de forma refletida, ela determine nesses jogos de alto risco, de alta rivalidade, São Paulo-Rio, São Paulo-Minas, Minas-Rio, que seja determinado também jogo de torcida única. Já sei que vai ter polêmica, que muita gente vai protestar, mas aqui não é questão da beleza do espetáculo, né? Se fosse um jogo de torcida única, não teria torcida do Flamengo. Não tivesse torcida do Flamengo, não teria o confronto e não teria morte. Então tem que cortar o mal pela raiz. Essa é a primeira abordagem que eu queria fazer com você, Lívia, sobre daqui para frente, o que resta fazer, em primeiro lugar, eu vou falar de outras medidas também, mas a primeira medida de curtíssimo prazo seria essa determinação esportiva. Há outras também. Inclusive você mencionou, né, Capês, medida antipática, porque em 2016, quando foi implementada essa determinação de torcida única para clássicos estaduais aqui em São Paulo, como você mencionou, o senhor era presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo, foi alvo também de muito protesto. Me lembro, na ocasião, não só o senhor, mas foi também alvo desses protestos. E essa sugestão, Capês, que o senhor traz agora, de estender essa metodologia de
torcida única, né, nesses clássicos, para também clássicos nacionais, inclusive foi uma determinação defendida pelo próprio delegado responsável pelas investigações da morte de Gabriela Anélia Palmeirense, dizendo, o delegado César Saad, dizendo que também essa determinação fosse estendida para esses clássicos nacionais que tivessem torcidas mais abrangentes, mais significativas, como você mencionou agora. Agora você foi enfático, né, Capês? Seria uma medida imediata, pensando num curto prazo, mas é preciso ir além, porque mesmo nesses casos em que essas torcidas não podem se juntar no mesmo estádio, a violência continua acontecendo dos portões para fora. Que outras medidas você defende para tentar resolver esse problema? Exatamente, Lívia. Bom, em primeiro lugar, tendo um jogo de torcida única, a probabilidade de haver o deslocamento de torcidas rivais para o estádio, o encontro dessas torcidas diminui bastante, porque indo somente uma torcida ao estádio, naturalmente a outra teria muita dificuldade em agrupar torcedores, porque ela não vai ao jogo. Então isso já facilitaria, mas como você bem colocou, essa é uma primeira medida, não é a única. A segunda medida que eu sugeriria, eu venho sugerindo isso há 20 anos, né? Eu comecei o trabalho há 28 anos, mas há 20 anos eu venho repetindo e batendo nessa tecla. É necessário que os governos destinem uma estrutura policial. Essa estrutura seria dentro da Polícia Civil. Não precisa ser uma divisão, talvez uma delegacia especializada, dotada de muita estrutura, para fazer exclusivamente, só isso, o rastreamento de torcidas organizadas por meio das redes sociais. Ah, mas uma estrutura que precisaria de muitos escrivães, de investigadores, de especialistas. Veja bem, não é só para proteger os torcedores no dia dos jogos. O monitoramento online, pelas redes sociais dessas torcidas, permitiria, acredite, o cumprimento de diversos mandados de prisão. Tem gente que está lá com prisão preventiva, com condenação transitada em julgada, em julgado, gente praticando tráfico de entorpecentes, tráfico ilícito de armas. E esse é um universo muito interessante para que a polícia faça a sua investigação e a sua atuação, inclusive com outros mecanismos fornecidos pela lei de combate ao crime organizado, infiltração de agentes, o flagrante feito no momento oportuno, não precisa ser na hora que está acontecendo o crime, você pode retardá-lo um pouco para executá-lo. Então, essa segunda medida, primeira medida no campo desportivo, segunda medida é efetivamente acompanhar criminalmente movimentos individuais e levar a prisões individuais. Quando se moveu a ação contra torcidas organizadas, é que a situação tinha saído tanto de controle, foi necessária uma pancada muito grande para que a coisa voltasse ao controle da polícia. Agora nós estamos começando esse ano, a violência recrudesceu bastante, ninguém está aqui imaginando que a violência vai acabar. Nós vivemos num país violento, num país conflituoso, com grandes problemas sociais, também de criminalidade. Claro que a criminalidade e a violência continuam, mas nós estamos tentando reduzir e minimizar ao máximo para que não ocorram tragédias como essa que estamos colocando aqui. O que vai se dizer a um pai e a uma mãe que vão ter que conviver com essa dor para o resto de suas vidas? Vou abrir esse espaço agora para o Nelson Kobayashi, Capês, também fazer uma pergunta para o senhor. Professor Capês, boa noite. Sempre um prazer falar com o senhor. A minha pergunta é se há, do ponto de vista prático, a possibilidade de que isso aconteça, inclusive nesse campeonato brasileiro, de implementação de torcida única para outros times. Hoje, o maior clássico do Brasil não é entre Palmeiras e Corinthians, por exemplo. Entre Palmeiras e Flamengo, justamente onde nós tivemos essa fatalidade. Você acredita que isso possa ser implementado a curto prazo, já nos próximos jogos, diante dessa fatalidade que nós tivemos? Boa noite, Nelson Kobayashi. Com relação a essa medida, caso haja um movimento dos ministérios públicos, é nisso que eu acredito. Então, por exemplo, o Dr. Mário Sarrubo é o chefe do Ministério Público do Estado de São Paulo. Então, e ele inclusive é torcedor do Palmeiras. Dr. Mário Sarrubo pode entrar em contato com os procuradores gerais, com os seus colegas, Rio de Janeiro, Minas Gerais, outros estados que quiserem também aderir aqui. Nesse momento, me parece que essas são as situações mais graves que têm se repetido.
e se dirigir à CBF, inclusive com apoio do Procurador-Geral da República, que é o doutor Augusto Aras, essa movimentação vindo das autoridades policiais, delegados gerais de polícia, secretários de segurança pública, numa reunião com o presidente da CBF, eu tenho certeza que sensibilizaria. Porque, veja bem, nós estamos repetindo isso várias vezes. Então, não vai ter torcida única. Vamos ver o próximo jogo. Vasco e Corinthians. A torcida do Vasco, como se sabe, é ligada à torcida do Palmeiras. Então, a possibilidade também que haja torcedores do Palmeiras auxiliando torcedores do Vasco, em 1989, faz tempo, torcedor do Vasco da Gama veio aqui num clássico contra o Corinthians e pegou uma arma de um torcedor, de uma torcida do Palmeiras. Era outra época, mas pode se repetir. Então, eu acredito que essa movimentação é muito importante e também os ministérios públicos, junto com reunião com as polícias, delegados gerais de polícia, é uma competência da justiça estadual, justiça comum, podem também discutir a criação de organismos para monitorar essas torcidas, que será de grande utilidade, não só para prevenir violência no futebol, mas para outras violências. E, Nelson, antes que eu conclua só essa resposta, é importante também uma punição exemplar, não só do torcedor que jogou a garrafa, mas daqueles que participaram e estimularam essa ocorrência. Ao jogar uma garrafa, quem joga uma garrafa de vidro sobre uma multidão, ele não necessariamente quer matar uma pessoa, mas ele não se importa se a pessoa vai morrer. É o famoso dolo eventual. Haja o que houver, aconteça o que acontecer, continuarei agindo do mesmo modo. E o dolo eventual, que é a intenção, é a mesma coisa que dolo. Então, um homicídio doloso, qualificado por motivo torpe, meio que dificulta a defesa da vítima e resulta perigo comum, é uma pena grave. E não só ele deve responder. É preciso que nas imagens a polícia identifique outros responsáveis, né? O doutor César Saad é um bom delegado de polícia, está em boas mãos, e a gente confia que ele possa fazer esse trabalho. Mas se necessário for, que o Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa também colabore e coopere para que haja uma total responsabilização dos responsáveis, inclusive daqueles do Palmeiras que estavam brigando, que devem se responder pelo crime de rixa. Infelizmente, a entrevista com Fernando Capês, jurista, procurador licenciado do Ministério Público de São Paulo, termina aqui, mas nós esperamos que esse debate muito importante continue para chegar a ações efetivas. Capês, muito obrigada pela entrevista. Ótima noite a você. Boa noite a vocês.